Então minha alma canta-te, Senhor. Grandioso és tu. Grandioso és tu. Então minha alma canta-te, Senhor. Grandioso és tu. Grandioso és tu. Olá, tudo bem? Aqui é o William Silva. Hoje trazendo aqui essa reharmonização do hino da harpa, que grandioso és tu, ok? Tive alguns problemas com a letra, porque eu estou acostumado com outra versão, mas a gente vai lendo aqui durante o tutorial a letra e vai acertando, tá? Não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal, ok? Deixa eu arrumar esse microfone, porque eu estou falando abaixado aqui. Pronto. Antes da gente ir para o tutorial, comenta aí de onde você está assistindo esse vídeo, comenta de que cidade você é, que igreja você é. Tá bom? É assim que é bom que eu fico conhecendo aí as pessoas que acompanham o canal aí. Eu posso depois mandar um salve para você, tá bom? Essa reharmonização tá em Sol maior, tá? Então a ideia aqui é passar. O arranjo que eu fiz aqui, tá? Não vou entrar muito na teoria da reharmonização, porque essa discussão é feita somente com alunos dentro dos grupos VIPs, tá? Então se você quer ser um aluno VIP, quer discutir o arranjo comigo, ideias, tá? Link na descrição para você estudar comigo no curso de teclado online, que inclusive agora no mês aí de novembro tem promoção, tá? Entra lá no site que vocês vão ver lá que tem a Black November lá, tem um desconto lá para vocês, um cupom, beleza? Então entra lá, coloca Black, tá? Vou escrever aí na tela, ó, Black. Esse é o cupom, vocês vão ter um descontão lá. Vamos lá? Então, a ideia aqui, tá, é trazer um arranjo diferenciado, tá? Não quero dizer que esse arranjo sirva para todos. Se você não gosta de reharmonização, não precisa fazer, ok? É porque no Eu Navegarei teve gente chorando, é que eu não gosto e tal. Só não assistir, não tocar, continua tudo bem, a gente continua sendo amigo, tá? Esse tutorial é para quem gosta desse tipo de arranjo, tá? Então, vamos lá. Eu vou passar aqui algumas partes, tá? E aí depois é só você aplicar no restante da música. Vamos imaginar aqui um Sol com sétima maior, tá? Ó, então vamos pôr um Ré sus aqui, ó. Tá? Então Ré sus, né? Senhor, meu Deus. Beleza? Sol com sétima maior, ó. Tá vendo? Você pode fazer com a nona ou não, tá? Então, ó. Senhor, meu Deus. Quando eu maravilhado. Vamos pegar esse arranjo. Sol com sétima maior. Ó, aqui é um Fá, tá? Com baixo em Lá, mas a gente vai pensar em Fá. Com baixo em Sol, ó. Ok. E aqui é um Mi. Com baixo em Sol, tá? Que vai gerar essa harmonia aqui, tá? Mais tensa, tá? Isso aqui são harmonias dominantes, né? Então, ó. Senhor, meu Deus, quando eu maravilhado, cai no Dó com sétima maior, tá? Então, Sol com sétima maior, Fá com Sol, Mi com Sol, Dó com sétima maior. Agora a gente vai fazer aqui um Ré com baixo em Mi, depois Dó sustenido com baixo em Mi, tá vendo? Pra cair no Lá menor. Então, ó, Senhor meu Deus, quando eu maravilhado fico a pensar. Só que ó, aqui a letra já é diferente, né? Contempla a tua imensa criação. Esse negócio dessas letras, dessas músicas da harpa do cantor cristão mata, hein? Vamos de novo. Senhor meu Deus, quando eu maravilhado contemplo a tua imensa criação. Vamos pegar até aqui, tá? Então, ó, Sol com sétima maior, Senhor meu Deus.
Fá com Sol, quando deu. Mi com Sol, Mará. Vilhado, Dó com sétima maior. Aí vem aqui. Ré com baixo em Mi. Contemplo. Dó sustenido com baixo em Mi, tá? Ó. Contemplo a tua. Lá menor. Tá? Dó com baixo em Ré. Imensa. Ré com baixo em Dó. Cria. Si menor com sétima. São. Então, ó. Vou fazer devagar. Cadê? Contempla tua imensa criação. Si menor com sétima. Si bemol menor com sétima. Ou Lá sustenido menor com sétima. Lá menor com sétima. Beleza? E aqui seria um Fá sustenido com quinta aumentada com baixo em Sol sustenido, tá? Isso aqui vai gerar um sub 5, né? Pra cair no Sol com sétima maior. Vai dar esse efeito aqui, ó. Cadê? Deixa eu ver a letra aqui, né? Imensa criação. Cadê? Imensa criação. Tararara. Tá vendo? Tá bom? Então é um Fá sustenido com quinta aumentada com baixo Sol sustenido. Gera esse acorde aí que vocês estão vendo na tela, tá? Cadê? Ó. Aí caiu no Sol com sétima maior de novo, né? Mesma ideia. É, a terra e o mar e o céu tudo estrelado. Mesma ideia do arranjo anterior, tá? Ó, Sol com sétima maior, Fá com Sol, Mi com Sol, Dó com sétima maior, Ré com Mi, Dó sustenido com Mi, tá? Então faz. Mi vem falar, cai no Lá menor com sétima, viram? Mi vem falar, ok. Dó com Ré, da tua per... Tá vendo aí os acordes, ó? Ré com baixo, Dó com baixo em Ré, tua perfeição. Aí inverteu, né? Ré com baixo em Dó. Aí mesma ideia, ó. Si menor com sétima, Si bemol menor com sétima, Lá menor com sétima. E aquele Sol sustenido alterado, né? Tá? Que seria um Fá sustenido com quinta aumentada com baixo em Sol, que vai ser o sub 5, tá? E aí vai entrar no Então Minha Alma. Deixa eu fazer essa parte, então. A terra e o mar e o céu todo estrelado me vem falar da tua perfeição. Então, beleza? A gente entra no Então Minha Alma agora. Então Minha Alma, Sol com sétima maior, canta, Dó com sétima maior, a ti, Senhor, Si menor com sétima, e aí você vai fazer aqui, ó. Quão é grandioso, tá vendo? Grandioso, beleza? Deixa eu tocar essa parte, ó. É, então minha alma canta a ti, Senhor, grandioso és tu. Viram? Ó. Então minha alma canta, bem devagarzinho que é pra você pegar mesmo. A ti, Senhor. Aí aqui, ó. É. Grandioso. Beleza? São dois acordes, ó. Tá? Ré com baixo em Mi e Mi com sétima, quinta aumentada e nona aumentada, tá? Então, grandioso és tu. Lá menor. Aí a gente vai vir com aquela mesma ideia anterior, né? Quão grandioso és tu. Então, beleza? Aí cai no Sol com sétima maior. Minha alma canta-te, Senhor, Si menor. De novo, ó. Ré com baixo em Mi. Grandioso. Aí aqui a gente vai fazer um Mi menor com sétima, tá? Vou fazer, ó. Grandioso, tá vendo? Grandioso és tu. Grandioso. Tá vendo, ó? Dó com Ré, Si com baixo em Ré, és. Beleza? Tu
cai no Sol com sétima maior. E aí você pode fazer esse acorde aqui para voltar, tá? É um Dó menor com sexta com baixo em Ré. Tá vendo? Então eu vou passar agora a parte do Então Minha Alma novamente, que só para finalizar. Então minha alma canta a ti, Senhor. Tá vendo? Grandioso és tu. Ok? Aí vem para cá. Grandioso és tu. Então minha alma canta a ti, Senhor. Grandioso és tu. Grandioso és tu. E aí, para voltar, você vai fazer, beleza? Tararará, parararará, tararará. Ok? Então, é um arranjo, tá? Simples. Eu não acho que é um arranjo complicado. Tem bastante acorde, mas não é complicado. Eu tentei ser aqui o mais simples possível, também para não deixar muito sobrecarregado. Vocês vão perceber que eu não usei 2-5-1, né? Eu fui mais usando dominantes secundários, sub-5, entendeu? Estruturas superiores, ideias um pouco diferentes do que todo mundo usa, para sair um pouco daquele arranjo marcado de 2-5-1 que está todo mundo viciado em fazer, inclusive eu viciado em 2-5-1, né? Tá bom? Lembre de diminuir a velocidade do vídeo se você tiver dúvidas, tá bom? E quem for aluno do curso e quiser essa cifra, só me chamar que eu passo para os alunos, tá? Eu não vou disponibilizar ela no YouTube, mas os alunos vão ter ela, aqueles que quiserem, só falar comigo, tá bom? Um abraço aí para você, não esquece de se inscrever no canal e também não esquece de dizer de onde você está assistindo esse vídeo, tá bom? Um abraço, até o nosso próximo tutorial.